Começa agora o programa Bom Dia Prefeito. Muito bom dia, Araxá. Estamos dando início a mais uma edição do programa Bom Dia Prefeito. Hoje é sexta-feira, 22 de setembro de 2017. Prefeita Araceli de Paula, muito bom dia. Bom dia, Alexandre, Saulo, Regina, Fabrício, Alain, enfim, bom dia, Araxá. Novamente nós estamos aqui conversando com a população, com os assuntos que realmente são de interesse comunitário e que nós temos a satisfação de discutir com a nossa população. Bom dia. Prefeito, iniciando o nosso programa de hoje, comentando sobre a questão da Vale Fertilizantes, que teve as suas atividades suspensas em patrocínio. Na avaliação do senhor, essa situação poderá afetar de alguma forma a unidade da empresa em Araxá? Olha, eu quero fazer uma menção primeiro ao prefeito Teiromar, que é meu amigo, foi meu colega como deputado, e é um homem assim dinâmico, é um homem que realmente defende os interesses do seu município, às vezes até com certo ardor, com certa bravura, e às vezes extrapola um pouco. Na verdade, eu gostei muito da sua cobrança, porque a inércia dos municípios é que faz com que determinadas empresas deixem de entender que o município tem um interesse direto no funcionamento dessas empresas. O município é a fonte onde a empresa opera. Então, ele tem que ser respeitado, o município tem que ser ouvido, o município tem que ter participação, ou profissional, ou social, mas a empresa não pode se esquecer nunca que a sede dela é o município. Então, eu gostaria de cumprimentar o prefeito Deró e dizer que realmente nós devemos ter que agir assim, porque eu já agi assim com a antiga Ara Fértil, depois já agi com a Vale, e nós estamos chegando ao ponto de termos que agir novamente. Tomarmos posições duras, tomarmos posições assim inflexíveis para defender o direito do município, porque na verdade tudo isso começa no município. Mas Deró talvez tenha exagerado um pouco quando diz que caminhões da Vale fazem algum serviço nas ruas de Araxá. Talvez seja até uma força de expressão, porque isso não acontece, até porque a prefeitura de Araxá não precisa disso. E nem aceitaria tal participação, porque nós temos independência bastante para tratar dos nossos problemas. O que nós queremos é buscar os nossos direitos. E eu aproveito, inclusive, essa deixa, né, do Deró para dizer o seguinte: a Vale, quando veio para cá, explorando a jazida de patrocínio, ela fez conosco, publicamente, na associação comercial, uma série de propostas. Ela abriu as portas da empresa para uma nova fase, para uma nova convivência com a comunidade araxaense. E não cumpriu nada, não cumpriu nada até hoje. Essa empresa que cuida hoje da montagem da Vale, uma empresa que tem sede em Araguari, também é uma empresa completamente fantasma dentro da nossa cidade. Seus dirigentes sequer procuraram a prefeitura. A notícia que nós temos realmente é a absorção de parte da mão de obra, que na verdade é vantagem para elas, porque existe uma mão de obra que, se assumirem em Araxá e em Patrocínio, é uma mão de obra muito mais barata, muito mais presente. Então não fazem vantagem nenhuma. E acho que o Deró tem razão quando nós temos que brigar, sim, por uma participação mais efetiva dessas empresas quando trabalham o nosso subsolo, quando trabalham as nossas reservas, porque as nossas reservas são, digamos, perecíveis, elas têm uma vida útil pré-determinada. Se nós ficarmos calados e não reagirmos contra essa exploração, às vezes predatória, dessas empresas, pode acontecer conosco, não só com Patrocínio, mas com Araxá também, aquilo que aconteceu em Mariana. Até hoje não se falou ainda qual foi a medida tomada pela Vale e Mariana. Eles acabaram com a cidade, acabaram com os povoados, eles inviabilizaram a cidade. E qual foi o resultado? Qual foi o resultado? Nenhum. Então essa reação, eu acho que ela vem em bom momento, sem exagero, sem alarde. Eu acho que nós temos que tomar posição, sim. Eu devo confessar que eu participei em duas reuniões com a direção dessa empresa que está realmente fazendo essa transferência da Vale para a Mosaico. Nós não sabemos quem é a Mosaico, sabemos que é uma multinacional. Sabemos que há uma negociação entre eles. E que nesse período nebuloso dessa negociação, os municípios foram afastados. Nós não tivemos nem contato nem com a Vale, nem com a Mosaico, que é a multinacional de fertilizantes. Então nós temos que reclamar, nós temos que saber, sim. Eu acho que o Patrocínio está certo. Eu acho que nós também temos que tomar posição.
Porque a única notícia que nós temos hoje do trabalho da Vale em Araxá é o aumento exagerado das carretas que transitam dia e noite por nossas vias públicas, deteriorando, estragando todo o nosso sistema viário, sem respeito algum às recomendações que nós já fizemos, o que talvez exija de nós uma posição mais drástica. Posição que, infelizmente, não está sendo tomada pelos nossos órgãos de segurança dentro de Araxá. Eu já disse isso diversas vezes nos nossos programas aqui, e providência alguma é tomada. E nós estamos pagando preço por isso. Mas sei que o gerenciamento desse processo é feito por um araxaense, que é o Dr. Camilo. Eu pergunto, qual a satisfação que tem dado para Araxá? Qual a contrapartida que ele tem dado para Araxá? Afinal de contas, já estão explorando, trabalhando em Araxá, estão tentando saber nas negociações com a prefeitura o que, que é mais econômico para eles para exportar o minério que eles vão trabalhar nas unidades que já estavam prontas em Araxá, da antiga Araferro, depois passou para a própria Vale, e que agora estão sendo reaproveitadas com minério de patrocínio. O que, que foi que o Dr. Camilo já fez? Nada. O que, que o Dr. Walter, que é o executivo, o homem de contato da Vale, que fica em Uberaba, já nos trouxe, além das promessas feitas na CIA, qual foi a compensação em termos de participação social? Nenhuma. Então, eu acho que o patrocínio está certo, sim. Eu acho que realmente está na hora de cobrarmos uma posição mais efetiva. Não adianta vir na associação comercial. Não adianta ir para o rádio e dizer que estão abrindo 100, 200 empregos. Porque esse emprego, eu volto a dizer, é o mais barato para eles. Porque as pessoas moram aqui, estudam aqui, tratam da saúde aqui, têm a moradia dentro de Araxá, e nós ficamos como que apenas um campo de apoio para esse tipo de indústria. Então, acho que nós temos que conversar, sim. Nós já tentamos falar com a direção da Mosaico, que deve assumir, não sei quando, mas deve assumir, mas não temos nada de definitivo. Eu acho que essa ação do prefeito Deiró, embora tenha sido um tanto quanto exagerada, querendo ressaltar a participação da Vale em Araxá, que não existe, eu acho que ela tem que ser levada a sério e nós temos que conversar com a empresa, sim. Ela tem que dar retorno. A última vez que eu cobrei da direção da Vale, faz essa transação, essa direção nos garantiu que viria um elemento especial para Araxá, para tratar e dirimir todos os problemas que acontecessem. Isso já deve ter uns 5, 6 meses. E até hoje esse elemento não apareceu. Então, eu dou razão ao patrocínio, fica parecendo que o patrocínio é uma cidade sem dono, da mesma forma que parece que Araxá é uma cidade sem comando. Então, acho que tem que haver esse tipo de reação, sim. Acho que nós temos que mostrar que o município tem condições de discutir em qualquer setor, em qualquer termo, em qualquer fórum, para defender os direitos da cidade. E falo isso com muita tranquilidade, porque nós já fizemos isso no passado. E hoje, quando os municípios são mais respeitados, nós temos muito mais o direito e a obrigação de falar e de cobrar. Então, eu entendo que patrocínio, que Araxá, que Itapira também, nós temos o direito de nos reunir e exigir uma participação mais efetiva, exigir mais respeito, exigir mais comprometimento dessas empresas. Porque a empresa só vai existir e vai ser repassada para uma multinacional porque existe um minério riquíssimo em patrocínio, em abundância. E só será processado porque existe em Araxá uma estrutura organizacional, uma empresa que, se não for esse minério, ela será desativada. O mesmo acontece com Itapira. Itapira só funciona porque existe também um modo de operação em Uberaba. Então, acho que nós temos que nos reunir e tomar posição. Eu gostaria de cumprimentar o prefeito Deró para que ele crie esse fato e que eles venham sentar na mesa para conversar e para discutir. Eu acho que está na hora. Da mesma forma que eu reitero daqui a convocação que eu fiz ao nosso sistema de patrulhamento das nossas vias públicas, para que essas carretas não continuem transitando pelas nossas vias públicas. É uma posição nossa também. Prefeito Araceli de Paula, a Câmara Municipal de Vereadores promoveu essa semana um fórum comunitário com entidades filantrópicas do município e também com o Ministério Público. Qual a opinião do senhor em relação à questão envolvendo as entidades em Araxá? Olha, eu acho que inclusive o fórum serve para esclarecer a população quanto à aplicação desse fundo e esclarecer às vezes a má-fé de determinadas pessoas que tentam, sob o manto, assim, da desconfiança, envolver
os setores responsáveis pela distribuição desse fundo. Na verdade, esse fundo não pertence à prefeitura, ele é repassado para que a prefeitura faça o disciplinamento dessa distribuição, que obedece regras rígidas, firmes, serenas a respeito dessa distribuição. O fundo não é da prefeitura. O fundo é um repasse das empresas e deve ser distribuído para criança e adolescente, para os idosos, enfim, ele tem esse caráter social. Só que, se nós procurarmos nos diversos setores do Ministério Público, nós vamos ver onde foram parar diversos repasses que não foram bem aplicados, não entro no mérito, não quero saber por quê, mas que são sub judice. E essas empresas estão proibidas, inclusive, empresas, eu disse, embora sejam entidades, elas estão proibidas até de pleitear novos recursos. Muito melhor do que eu, quem fala sobre isso é o Ministério Público, que age com muita seriedade, que age com muita competência e, acima de tudo, com espírito público. A manifestação da CBMM, que não repassaria mais recursos para esses fundos, é uma manifestação também que eu acho certa, porque a CBMM sabe, como nós sabemos, como determinadas entidades usam esses fundos. E ela não quer fazer o papel de omissa nessa distribuição. Essa distribuição é destinada ao amparo social, à promoção social em sentido amplo, mas com muita seriedade, com muita devoção até, e não através de determinados métodos que nós sabemos que são utilizados visando não o beneficiário, mas o patrocinador. Agora, a prefeitura, na verdade, ela apenas é uma guardiã desses recursos e eles estão lá. Na verdade, é difícil para nós estarmos batendo dia e noite com determinadas entidades para que elas apresentem plano de trabalho, para que elas façam prestação de contas, para que elas demonstrem o resultado da sua ação. É um trabalho a mais para nós e que nós procuramos fazer dentro da nossa responsabilidade de agentes e de gestor público, até para dar uma satisfação à sociedade, dar uma satisfação às entidades sérias e dar uma satisfação à empresa que confiou na boa fé daqueles que fazem, às vezes, da ação social, através desses fundos, uma ação realmente social e não uma ação pessoal. Então, eu acho que o fórum foi colocado em bom momento e é bom que essas pessoas que promoveram o fórum, como aquelas que participaram, façam um exame de consciência, porque ninguém melhor do que elas sabem o porquê que muitos fundos às vezes não são liberados. E soube que realmente foi um sucesso, foi um esclarecimento que se deu à população. Então, eu acho que, embora as pessoas e as entidades que participaram desse fórum conheçam a fundo e muito mais do que nós o porquê de determinados atrasos, é bom que a população fique sabendo também. É bom que isso seja repassado para a população. O prefeito, o país ainda passa por essa crise política, mas, em contrapartida, a economia dá sinais de recuperação e de crescimento. Qual que é a análise que o senhor faz em relação à questão da crise com o crescimento econômico do Brasil? Alexandre, agora vamos conversar de coisas boas, né? Nós já falamos a respeito da Vale, da omissão da Vale, não é isso? Nós já falamos da posição de patrocínio, nós falamos aqui também a respeito do Fórum das Entidades, que foi feito em muito boa hora. É bom que as pessoas saibam realmente o que é que está acontecendo em Araxaí e por que está acontecendo. Então essas coisas devem ser esclarecidas. Agora, sua pergunta também, Alexandre, é bastante pertinente, porque, na verdade, o que é que está acontecendo? Eu acho que a política, na sua essência, ela está se distanciando, felizmente, da economia, porque enquanto eles estão brigando, se deve ter fundo partidário, se deve acabar com as coligações, se deve acabar com as emendas parlamentares que às vezes ajudam muitas cidades para fazer o fundo partidário, se deve fazer a reforma para 2018 para 2020. Enquanto a preocupação é essa, existe uma preocupação muito maior, que é a preocupação com o crescimento do país, é a preocupação com o crescimento da cidade. Nós estamos conversando com todos os segmentos de Araxá, buscando recursos onde existem recursos, e a gente percebe que essa onda de crescimento realmente está dando resultado. O país está crescendo, os índices econômicos estão dando essa sustentação e surpreendendo. O que nós pregávamos sempre que nós viemos aqui no ano passado e esse ano, que realmente a crise é uma questão muito mais psicológica, é uma questão muito mais
pessoal do que real, está acontecendo. Aqueles que estão trabalhando estão provando isso. Eu acho que o país está recuperando a sua economia. Eu acho que as coisas estão melhorando, acho que os empregos estão surgindo. Nós conversamos ainda há pouco a respeito de Araxá. Araxá está numa fase assim, bastante otimista, bastante alvissareira para todos nós. Só as obras da prefeitura, hoje eu posso dizer com muita tranquilidade, só a prefeitura emprega indiretamente 500 a 600 pessoas. A cidade está em franco desenvolvimento. As indústrias estão chegando. O Mar de Minas, por exemplo, é uma situação que deve ser analisada de perto. Quem passar ali pelo acesso da Ítalo Rosa vai ver o hipermercado sendo montado ali em Araxá. Trabalhará no varejo, no atacado, quer dizer, será um referencial nessa área. E de cara eles estão contratando 160 pessoas, cadastrando, e vão contratar mais de 300. Então eu acho que isso são índices que têm que ser realmente analisados. Outras empresas têm nos procurado para se aportarem em Araxá. Da mesma forma que procuram Araxá, procuram outras cidades também. Então eu vejo com muito otimismo esse momento que nós estamos passando. As nossas idas a Brasília, Belo Horizonte, os contatos que nós estamos fazendo demonstram que existem recursos a nível de governo e de órgãos do governo que têm que ser empregados. E esses recursos são empregados onde realmente eles podem gerar renda, gerar emprego e, acima de tudo, gerar desenvolvimento para o país. Então, eu acho que nós estamos vivendo, apesar da política, um momento bom. E faço isso como uma referência a tudo aquilo que nós estamos realizando em Araxá e agradecendo aqueles que estão acreditando em Araxá. Se você fizer uma ronda, se você fizer o circuito por Araxá, você vai encontrar praticamente em todos os bairros grandes obras em andamento, muitas pessoas trabalhando daqui e de fora. Existem empresas que estão com duas ou três obras feitas em Araxá e rigorosamente em dia. O comércio que abastece a cidade via prefeitura está todo ele pago rigorosamente em dia, tanto daqui como de fora. Isso não acontece apenas em Araxá, não está acontecendo em outros municípios. É um sinal que o país está crescendo independente da política. Está crescendo porque nós entendemos, não espere que a política vá fazer milagre, não, porque os milagres da política muitas vezes não são bons. Os milagres que a política faz às vezes são fantasias que têm um preço muito caro. E isso não interessa. Então eu acho que nós estamos vivendo um momento bom. Eu acho que Araxá passa por uma transformação muito grande. E melhor do que nós, aqueles que vêm esporadicamente a Araxá, notam esse clima que nós estamos vivendo. Isso é muito importante. Nós estamos terminando, como já disse aos ouvintes do nosso programa aqui, uma série de obras que serão entregues agora para a população. Mas em cima dessas obras vem uma leva muito maior de obras. Nós não vamos parar. E vamos realmente abrir mais o leque, vamos abrir mais o campo de atuação do Poder Municipal, porque o Poder Municipal envolve outros parceiros para que eles cresçam também junto com o Poder Municipal. Então isso eu acho que é um fato altamente positivo. Isso nos anima a trabalhar mais, nos anima a acreditar. E acho que, apesar do momento político, eu entendo que estão sendo afastados da política quem nunca deveria ter entrado na política. Acho que está sendo separado o joio do trigo. Eu acho que a política sadia, a política séria, a política levada com convicção, com seriedade e com comprometimento, essa política deve existir sim, mas a outra não. A outra chegou ao fim. É o que nós entendemos e é o que está acontecendo. Prefeito, e por falar em Marte Minas, a duplicação da Avenida Ítalo Rosa também já está sendo iniciada. Já iniciou. Eu viajei, eu pensei que já iria encontrar as máquinas trabalhando, porque, na verdade, já tem praticamente uns 10 dias que nós demos ordem de serviço para a empresa vencedora, para que ela implante ali essa tão sonhada ligação naquele setor da cidade, tanto com a 262 como com a própria Senador Montandon. Então, é uma obra que nós queremos que ela seja iniciada efetivamente o mais rápido possível. Nós temos um compromisso com a Marte Minas de entregar a obra junto com a empresa. Eu acho que a empresa passou na nossa frente. Acho que nosso setor de engenharia tem que cobrar mais, porque, na verdade, nós fomos muito cobrados pelo vencedor da licitação. Agora nós temos que cobrar dele, para que ele agilize também a sua participação. Ou agilize essa participação, ou desista dela. Eu acho que as coisas não podem ser feitas ao bel prazer da empresa vencedora.
Da mesma forma que nós temos outras empresas que já estão trabalhando aí, que eu gostaria até de fazer mais uma vez um elogio a essas empresas que estão trabalhando dentro do cronograma, e faço esse elogio à própria Espaço Livre, que está fazendo um trabalho muito bom no centro da cidade, que é uma empresa de Araxá. Da mesma forma que eu gostaria de saudar também a competência e agilidade da empresa que está construindo o Alice Moura, que é a mesma empresa que constrói ao mesmo tempo o gabinete do prefeito, dizendo que estão cumprindo à risca todo o cronograma. E ontem mesmo, conversando com eles, eu fui nas duas obras. Eles querem entregar no final do ano, em janeiro, fevereiro, tanto o Alice Moura como o gabinete do prefeito estarão prontos para funcionar. E ao lado disso, nós estamos esperando também que a empresa vencedora feche o centro administrativo. Nós estamos esperando que aquela rua lá do Santa Rita seja realmente aberta. Ontem à noite eu fui lá conferir, não foi aberta ainda e nós já demos ordem de serviço. É intenção nossa e já está autorizado também uma restauração completa do Dom José Gaspar. Nós temos que revitalizar aquela obra até pela sua característica arquitetônica. Eu acho que aquela obra realmente é uma das mais bonitas da nossa cidade, não pode ficar escondida. Mas eu pedi também que ao lado dessa revitalização do Dom José Gaspar fosse feito um serviço de asfaltamento em toda a Vila São Pedro. Porque ali nós vamos ter não apenas o Dom José Gaspar remodelado, nós vamos ter logo na encosta aquela majestosa obra do Cristo. Como temos ao lado do Dom José Gaspar, o CIMEI Dona Petrosa. Nós vamos ter uma série de obras ali que vai valorizar o Santa Rita, o São Pedro e a própria Vila Rica de uma forma assim, extraordinária. Então essas obras estão todas acontecendo. E nos bairros nós estamos trabalhando, com escolas, com CIMEI, todas essas obras estão em flanco de desenvolvimento. E nós esperamos já começar a equipar a UPA para que ela comece a funcionar em toda a sua plenitude. Eu já disse aqui, vou repetir, é a intenção nossa, até para facilitar mais para a nossa população, principalmente a população mais carente, um acesso mais fácil à tomografia. O segundo passo nosso na UPA será a montagem completa de um sistema de tomografia que deve funcionar diuturnamente e gratuitamente para atender a nossa população, dando mais sentido a tudo aquilo que nós aplicamos ali na UPA. E dizer também, da mesma forma que nós falamos que nós estamos aplicando, nós esperamos que a participação do Estado via Codemig na Ítalo Ross se concretize ainda essa semana, da mesma forma que já se concretizou a participação da CBMM, aqui vai também um agradecimento à CBMM, de R$2 milhões lá no Alice Moura. Esse depósito foi feito na última quarta-feira na conta da Prefeitura. E mais R$2 milhões nós vamos aplicar no Dom Pixote também, lá na Vila Silvéria. E será outro setor da cidade que será altamente enriquecido, até porque nós estamos construindo outra grande obra ali, que é a Casa Abrigo Casalar, que vai ser também uma referência. E com isso nós vamos trabalhando em todos os setores da nossa cidade. E volto a dizer aos nossos moradores, principalmente alguns bairros, que com muita razão cobram a restauração de algumas ruas que estão esburacadas. Na verdade, eles têm razão, mas quero dizer a esses moradores que a nossa intenção é fazer a restauração completa de todos os bairros de Araxá. Porque não adianta você, às vezes, simplesmente chegar e tapar um buraco, porque dois ou três vão aparecer ao seu lado. Isso não resolve o problema, nós queremos resolver definitivamente esse tipo de problema. Então, nós temos uma visão ampla e nós temos uma programação ampla para toda a cidade. Espero que a gente tenha vencido talvez o período mais difícil que foi esse ano que está passando, não é isso? Acudindo àquilo que era mais emergencial e partindo agora para fazer aquilo que tem que ser feito. Portanto, é com muita tranquilidade que nós estamos conversando aqui com a população e dizendo que para isso nós contamos com a solidariedade, com a participação e com o companheirismo da Câmara Municipal, que tem realmente nos dado respaldo, e contamos também com a boa vontade da imprensa e principalmente com a boa vontade, com a compreensão e com a solidariedade do povo de Araxá. Então, é com essa tranquilidade que nós estamos administrando a cidade. E volto a dizer, e quando o auge da crise, em que as pessoas estavam muito perturbadas, muito preocupadas, o que, é que vai acontecer com esse país, eu falei, nada, toda crise passa, toda crise é superada. E nós passamos ao longo da crise, nós passamos ao lado,
a crise permaneceu. E a cidade cresceu. Então, a única mensagem positiva que eu gostaria de deixar para o araxaense é o seguinte: a crise aconteceu, a cidade cresceu e continua crescendo. Vai crescer muito mais. A todos, o meu muito obrigado. Eu acho que as colocações que nós fizemos aqui, aquilo que nós sentimos e aquilo que nós fizemos. Volto a dizer, para encerrar, o Deiró tem parte de razão e conta com a nossa solidariedade. Eu acho que o problema social, através dos fundos, que muita gente olha para o fundo e não para o pobre, o problema do fundo também foi esclarecido. O problema da atuação da prefeitura também está esclarecido. Então, o que nós convocamos é para que as pessoas de boa vontade se juntem a nós para cumprirmos a nossa obrigação para com a nossa cidade. Muito obrigado e até a próxima semana. Estamos chegando ao final de mais uma edição do programa Bom Dia Prefeito. Na próxima sexta-feira, estaremos de volta neste mesmo horário com mais informações da administração municipal. Contamos sempre com a sua companhia. Araxá. Sempre juntos, que o futuro vem chegando, é Araxá, brilhando sempre mais, muito mais. Vale a pena acreditar, trabalhando alcançaremos grandes vitórias. Com a sua participação, todos no só coração, vamos fazer muito mais. Fazer muito mais, o futuro é agora. Vamos fazer muito mais, mais. Termina aqui o programa Bom Dia Prefeito. Um abraço e até a próxima semana.